Hyundai HB20 passou por 3 oficinas, chegou pra gente com a suspensão dianteira condenada por conta desse barulho aqui, ó. Vou estar mostrando pra vocês o que é esse barulho aqui. Aqui já do lado de fora do veículo, vou estar mostrando pra vocês aqui como fazer um diagnóstico rápido pra vocês não serem enrolados por outras oficinas. Você vem com a mão aqui, ó, bota aqui na bieleta, gira aí. Tá vendo? O barulho todo da bieleta. Esse carro não tem que trocar suspensão, só trocar apenas bieleta e o problema vai ser solucionado e o veículo vai ser entregue em perfeito estado para o cliente. Aqui tá a causadora do problema, que é a bieleta, que vocês podem ver, ó, até na mão, ó, ela faz barulho, ó. Tá estourada também. Agora a gente vai estar entrando com uma original, um padrão VigCar. Par de bieleta novo, original instalado. Agora o Júnior vai estar colocando a roda, descendo o veículo para fazer o teste, para mostrar para vocês que o problema do veículo era somente a bieleta. Hyundai HB20 foi trocado apenas o par de bieleta. O problema do veículo, ó, resolvido, ó. Acabou o barulho. Esse carro tinha passado por 3 oficinas, condenaram a suspensão completa. Veio para VigCar, condenamos apenas que estava ruim, que era só a par de bieleta. Agora o veículo está pronto para ser entregue ao cliente em perfeito estado. É isso aí, galera. Precisando de serviço especializado em Hyundai e Kia, é só entrar em contato conosco aí, a VigCar Serviços Automotivos. Hyundai HB20 finalizado. Esse carro teve a suspensão dianteira condenada, quando apenas o defeito era apenas na bieleta. Fazia barulho aqui na roda dianteira esquerda, que a bieleta estava estourada. O Júnior agora vai estar virando aí a direção, a gente provar para vocês que não tem mais barulho. Pode virar, Juninho. Vira toda para um lado e para o outro. Acabou o barulho do veículo. O veículo agora vai lavar para ser entregue em perfeito estado ao cliente. É isso aí, galera. Precisando de serviço especializado em Hyundai e Kia, é só entrar em contato conosco aí, ó, VigCar Serviço Automotivo.